Estamos de volta então para acompanhar as últimas estafetas desta sessão matinal, os 4x100 metros livres. Vamos começar, como sempre, com a estafeta feminina. E nesta primeira série há aqui equipas muito boas. Já vamos apresentar todas elas. Mas ter então, nesta primeira série, na pista número 1, a equipa do Estarreja Prozinho, com Carolina Nunes, Érica Amador, Lara Maia e Mariana Jesus. Na pista 2, os Vikings, com Maria Armas, Margarida Pimenta, Mariana Mercedes e Celine Nugent. Na pista 3, o Conde Chaco Clube, com Maria Carlota Rebelo, Joana Rodrigues, Helena Rodrigues e Inês Fernandes. Na pista 4, os Belenenses, com Maria Fidalgo, Luana Rodrigues, Madalena Tomé, Lidiana Rodrigues. Na pista 5, a equipa de Lousã Natação FAPEL, com Matilde Oliveira, Inês Henriques, Dânia Simões e Camila Rebelo. Na pista 6, atenção a esta equipa do Ginásio de Vila Real, Maria Pereira, Maria Eira, Leonor Silva e Ana Margarida Guedes. Pista 7, a equipa do Foca Quinta da Lixa, Ana Beatriz Vieira, Ana Rita Martins, Maria João Ferreira e Francisca Martins. Pista número 8, Escola Esportiva de Viana, com Ana Pinho Rodrigues, Beatriz Pereira, Maria Rita Souza e Inês Amorim. E a Escola Esportiva de Viana a abrir com a recordista nacional absoluta, Ana Pinho Rodrigues, 54-66, atenção a este tempo. Mas aqui, em teoria, as equipas das pistas de cima da imagem, portanto, as pistas 5, 6, 7 e 8, com equipas muito fortes, ou pelo menos nadadoras muito fortes a constituir estas equipas. Desde logo temos a Lousã Natação a fechar com a Camila Rebelo, o Ginásio de Vila Real a fechar com a Ana Margarida Guedes, mas é uma equipa muito homogénea. A Foca Quinta da Lixa a terminar com a Francisca Martins, mas também a abrir bem com a Ana Beatriz Vieira e, claro, a Escola Esportiva de Viana a abrir com a Ana Pinho Rodrigues e também a fechar com a Inês Amorim. Já vai na frente a Ana Pinho Rodrigues, atenção a tempo, 54-66 é o recorde nacional, ela a passar em 26-60. Passa na segunda posição Maria Pereira do Vila Real, depois Ana Beatriz Vieira do Foca. E na quarta posição segue os Vikings com Maria Armas. Estarreja também tem uma equipa interessante, em crescendo. Vem Ana Pinho Rodrigues a estrear-se nestes Nacionais da Primeira Divisão, a entregar em 56-12. Na segunda posição, Maria Pereira do Vila Real em 58-66. No terceiro lugar, Ana Beatriz Vieira do Foca em 59-00. Agora deverá vir para a frente do Ginásio de Vila Real. Tem 4 nadadoras a valer menos de um minuto. Mas a vir também bem o Foca. Vikings igualmente com uma equipa muito equilibrada, já nadou com a Maria Armas, nada agora com a Margarida Pimenta. E está o Estarreja, como tinha referido, uma equipa em teoria em crescendo. Nada agora a Érica Amador, mas vai nadar a fundista Lara Maia. Entregar na primeira posição, a manter-se, a Escola Desportiva de Viana, 1.57.17. Na segunda posição entregou o Ginásio de Vila Real, 1.57.49. E no terceiro lugar, a Estarreja, em 1.58.73. A Dani Simões, de Lousã Natação, ali a lutar por se aproximar das equipas da frente para dar uma hipótese à Camila Rebelo. E os Vikings passarem para a frente. Essa é a equipa da pista número 2, com
A Mariana Mercedes neste momento. Vikings na frente, na segunda posição, o Ginásio Vila Real no terceiro posto está neste momento o Estarreja, ou mantém-se o Estarreja. A Escola Esportiva de Viana passa para o quarto lugar e no quinto o Lausanne. Ana Margarida Guedes na frente. Sally Nugent segue agora na segunda posição e Camila Rebelo já no terceiro posto. A lutar muito a nadadora de Lausanne, atenção para tentar chegar a Ana Margarida Guedes. Excelente estafeta dos Vikings. Sally Nugent ali a lutar ainda pela vitória. ...54-74, vitória para o Ginásio de Vila Real. Segundo lugar para a Lausanne, natação, Camila Rebelo ainda a conseguir chegar ao segundo lugar, 3:55-36. Terceiro lugar para os Vikings, 3:55-37. Depois no quarto lugar a Escola Desportiva de Viana, 3:56-96. Estarreja acabou por ficar no sexto lugar. Não é um resultado positivo para a equipa de Estarreja para sair da zona de promoção. Vai ficar a aguardar o que faz também o Loltano. Bolonenses também com uma prova menos conseguida. Só que a equipa da Cruz de Cristo tinha 3 pontos de vantagem sobre o Estarreja. E aqui só perde um. Aliás, perde 2.